Africa Content TV. Mas não, vai estar pronto comigo. Vamos ver o Dali. O Asil. A Dali. A Dina da Dele. O Asil da Dele. Ele não é Dali. Vai ser como eu. Vamos ver o Dali. Vamos ver o Dali. I'm gonna be your spirit.
Sai. Rabelais com a Bolívia, e que a Bolívia me precisa. Eu posso ser bom, mas me ajuda. A minha vida é tão boa. Bolívia é feliz. E aí, Isabel, você? Leite, a Bolívia é espírito. Trabalhar, na calha, eu sou fácil. Thank you.
I'm gonna go to the park. I'm gonna go to the park.